Bom dia, estamos aqui na redação do Jornal Ouvidor com o secretário de Turismo e Desenvolvimento Econômico, Sérgio Sidoco. É um prazer tê-lo aqui na nossa redação, que fique bem à vontade. Estamos uma manhã para falar de turismo e desenvolvimento econômico num momento em que a cidade pede uma série de investimentos. Né, a sua secretária, a secretaria que tem um recurso pequeno, então eu preciso bastante criatividade também. Sérgio, vamos falar de turismo primeiro? Beleza. A gente estava conversando um pouquinho nos bastidores e o Sérgio até trouxe alguns temas específicos que são temas que a gestão já está trabalhando em Santa Isabel, tá? Filiação na AMITUR, a Associação dos Municípios de Interesse Turístico. O que, que isso significa, Sérgio? Bom dia, Érica. Bom dia, pessoal. Obrigado pelo convite de estar aqui com vocês. A AMITUR, essa Associação dos Municípios de Interesse Turístico, é uma associação técnica. Os municípios ficam no que eles têm interesse turístico. É uma parte técnica. Eles fazem um crivo técnico para depois mandar para a Assembleia para uma cidade se tornar uma cidade de interesse turístico, que é o nosso caso aqui em Santa Isabel. O que eles ajudam com muita coisa na área turística? Eles ajudam a divulgar a cidade, ajudam a fazer feiras. No meio do ano nós vamos estar fazendo uma feira, um stand para os municípios, as cidades com interesse turístico. A AMITUR promove a feira, você vai lá, você tem o seu stand, você apresenta a sua cidade, apresenta o seu trade turístico para as pessoas que são da área turística, as guias turísticas, agências turísticas, todos eles participam dessa feira, uma feira técnica do segmento turístico. Então, para a gente poder desenvolver Santa Isabel na área turística mesmo, eles dão e outros tantos suportes que a AMITUR nos fornece, né, na área do turismo mesmo. Mas é o primeiro passo para, na verdade, você se tornar uma instância turística. Primeiro você se torna um município com interesse turístico, depois você passa a ser um município, uma instância turística. O título de interesse turístico abre espaço para o município ganhar mais recurso para esse segmento? Sim, a partir do momento que você é inscrito no NIT, né, município de interesse turístico, passa a vir um recurso do governo para o município, algo na casa de 500 mil, meio milhão, para você investir no turismo do município. Perfeito. E o catálogo do trade turístico do município? O trade turístico é uma coisa que nós estamos desenvolvendo na cidade para quê? Para a gente poder saber junto, vai ser no site da prefeitura, para a gente poder saber, por exemplo, quantos hotéis tem no município, quantos restaurantes, borracharia, enfim, tudo o que diz respeito ao turismo, nós vamos fazer um levantamento para saber aonde que é a nossa força e aonde é a nossa deficiência, para poder assim poder traçar os objetivos em cima do turismo. Você tem que saber o que você pode oferecer, o que você tem de melhor para oferecer, para poder estar trazendo o turista e chegar aqui já tendo noção do que é Santa Isabel. O que hoje já existe em Santa Isabel de infraestrutura, seja restaurante, seja hotel, na sua avaliação, hoje já tem condição de receber bem o turista? Alguma coisa, depende do porte do evento. Se você está falando de um evento de grande porte, provavelmente não. Nós temos essa dificuldade, um grande porte. E eu acho que assim, o grande problema também é a questão de comunicação. Porque o que aconteceu muito? Existiam os eventos, mas os empresários que, na teoria, seriam responsáveis, teriam participação, mas muitas vezes um restaurante ou um hotel, não ficam sabendo. Então, às vezes, não têm esse preparo. Por exemplo, às vezes vai ter um evento, sei lá, de bicicleta, uma caminhada, um percurso de bicicleta, um evento de bicicleta, os ciclistas vão fazer um evento, todo mundo lá na praça, ali da galeria, e os restaurantes já desfecharam, porque não tinha informação que ia ter aquele evento. Então, essa comunicação é uma coisa que a gente quer estar aproximando. Você acredita que consegue trazer capacitação para essa infraestrutura que hoje já existe? Ter uma melhor recepção do turista? Sim, a própria AMITUR, um dos pontos da AMITUR também é fornecer a capacitação para tanto a rede hoteleira quanto a rede de restaurante, de gastronômica, nesse sentido. Eles fornecem cursos, fornecem procedimentos que podem ajudar nessa capacitação. Que bacana! E a elaboração do calendário de eventos casa com isso? Casa com isso. Na realidade, em Santa Isabel, a primeira coisa que nós precisamos é criar um lugar para ter um centro de eventos. Mas a gente for montar um calendário, às vezes não tem um centro de eventos.
né? Então nós estamos trabalhando em cima disso, uma área para montar um centro de eventos, um centro de exposição, até para a Expo Bell e para outras feiras que nós podemos trazer para o município, mas nós temos um lugar adequado para poder estar colocando. O calendário de eventos, ele tem que ser elaborado, nós estamos em parcerias, né, tanto com o pessoal do Contur, o pessoal da Associação Comercial e o CIESP, para montar esse calendário de eventos, né, para ser uma coisa que a cada período de tempo tem que vencer o município, você traz gente, você traz renda, você tem que desenvolver a economia do município assim. Um dos eventos que nós teríamos agora seria o carnaval. Havia uma expectativa, vai ter ou não vai ter o carnaval, e ontem nós recebemos a informação de que o carnaval foi cancelado. Sim. Então, isso não é. O que acontece, gente, o carnaval? O carnaval é uma festa tradicional aqui na cidade, como em outras. Porém, é só nós entrarmos no Google, entrarmos nas pesquisas de rede social, nós vamos ver carnavais tradicionais, como São Luís do Parintinga, por exemplo, carnavais de cidades tradicionais, os nossos vizinhos ao nosso redor, todos cancelaram o carnaval por falta de estrutura, por falta de dinheiro, contenção de recursos. Nós sabemos bem como está a nossa cidade, vemos os buracos, né? O próprio nosso prefeito ontem disse que os buracos são muitos na cidade, temos muitos buracos, entendeu? Uhum. A frota, tanto da saúde quanto dos serviços municipais, totalmente quebrada, sucateada. Então, segundo o seu consenso, que o que seria gasto no carnaval, mesmo que ainda não fosse um valor tão alto, mas seria um valor que vai ser investido na recuperação dessa frota para colocar ambulância para as pessoas, os carros dos serviços municipais poderem trabalhar e tampar os buracos da manutenção nas estradas rurais. Então, por questões de prioridade, se nesse ano chegou um consenso, como todas as outras cidades ao nosso redor, de não vai ter carnaval. E aí, para o ano que vem, nós vamos fazer uma coisa programada, uma festa bem bacana para toda a população. Perfeito. E, bom, enfim, carnaval suspenso, vamos falar do portfólio de apresentação do município. O que que vem a ser esse portfólio e como que ele funciona? O portfólio é o seguinte, nós chegamos à conclusão nesses primeiros 30 dias do município, né, de gestão, que Santa Isabel nunca foi, a maneira como ela era vendida, não era errada, não é o nosso entendimento, tanto meu quanto do Júnior, que é nosso diretor de desenvolvimento econômico, e do André, que é nosso presidente do Contur, e agora é nosso diretor nas visitas. Né? Então, nós fizemos uma reunião nas visitas que nós fizemos no próprio Abitur e algumas outras instituições, nós chegamos a esse consenso, falou, poxa, Santa Isabel, a maneira como as pessoas veem o nosso município, é uma maneira errada, não é correta. Então, o que nós vamos criar? Esse portfólio é a maneira que nós vamos apresentar. Eu vou chegar para uma instituição, para uma reunião, eu vou ter lá um catálogo do município, está aqui, essa é Santa Isabel. Então, ela tem as suas áreas industriais. Nós temos 17% de área industrial, temos 17% de área industrial, ok. Mas essa área de 17% é muito grande, isso representa mais de 60 quilômetros quadrados de área industrial. Ah, tem parte que é plantio, que é mata, tem parte topo de morro, também tem. Mas ainda assim, a nossa área industrial é grande. Por exemplo, São Caetano do Sul tem algo em torno de 15 quilômetros quadrados, o município inteiro. Nós temos 60, só industrial. Uau! Então, assim, é muito grande a nossa área. Basta a maneira como você, né, chegar para a pessoa e apresentar. Porque sempre foi assim, aquela história. Santa Isabel é a área de manancial, temos 83% de município manancial, lá você não vai fazer nada. Você vai jogar um balde de água fria na pessoa. Não, peraí. Nós temos 83%, é verdade, é fato isso. Mas também temos os 17%, que é muito potencial. E dentro daqui da região nossa aqui, nós vemos que tem um buraco, uma lacuna na luta. Você vê a indústria até alojar, você abre um buraco enorme, passa o pedágio, chegou na gestante ali, né? Fica ali à vontade, a gestante. E aí começa de novo. Por que nós temos esse buraco, sendo que ali é área industrial? Né? Pode captar. Então nós vamos atrás de empresários, vamos atrás de indústrias para estar tá trazendo emprego e renda para o município. Aliás, só terminando o portfólio, isso da área industrial. Na parte comercial, nosso comércio é muito forte também. Temos comércio forte, né? Lojas pernambucanas, enfim, agora americanas, né? Lojas centro, os próprios comerciantes do município, que são tradicionais, temos um comércio forte. Né? E a parte turística, né? As cachoeiras, todas as partes que nós temos do trecho turístico. Então nós vamos estar dentro desse portfólio que está apresentando. Então eu tenho 83% de área financeira, ok. Então, na parte turística, eu posso ter turismo de observação. Um exemplo que nós estamos conversando com algumas universidades é o Observatório de Pássaros. Por exemplo, nós temos, né, na Serra do Iguatanga lá, tem catalogado 125 espécies de pássaros já catalogadas. Conversando com o pessoal, eu falo, gente, deve ter muito mais, né? Questão de explorar. Então tem muito observatório, professores de biologia, a gente vem fora do país para alguns municípios para fazer esse estudo. E gasta muito dinheiro dentro do município, ainda que você traz para o município
para poder estar fazendo como exemplo. Então, esse portfólio vai estar apresentando uma cidade como realmente ela é, né? Na área industrial, na área comercial e na área turística. Que bacana! Essa semana, inclusive, o seu trabalho foi destaque no jornal Ouvidor por conta da desburocratização do sistema que já está facilitando. Então, nós tínhamos, né, uma empresa na próxima ali do bairro Cachoeira, correto, que conseguiu adiantar a documentação para vir para o município. Essa desburocratização, como que ela funciona hoje? A desburocratização é o seguinte, hoje, uma reprocessão que vai funcionar, como você enxerga, como a gestão enxerga o empresário, né? Para parceiro, que ela tem uma visão do empresário, o empresário é parceiro, não o empresário. Ele vai estar aqui só, principalmente, para colher o que é a colher do empresário. Né? Então, para parte desse princípio de desburocratização, a agilidade, né, no atendimento deles é na parte do desenvolvimento econômico. Nós conseguimos, né, junto com a prefeita, tivemos uma conversa com o SEBRAE e vamos retomar o SEBRAE para Santa Isabel novamente, um posto fixo do SEBRAE em Santa Isabel, para dar todo o suporte, tanto para o comércio, quanto um micro, né, empreendedor e um industriário que precisar. Vai ter um posto fixo com dois atendentes do SEBRAE em Santa Isabel. Que bacana! E o MIT, o que é o MIT? O MIT é um município de interesse turístico, porque nós estamos falando aqui que está em aprovação na Assembleia, assim que for aprovado na Assembleia, nós passamos a ser um município de interesse turístico e recebemos recursos por isso. Né? Bacana. A parceria com o Contur, como é que ela está funcionando? A parceria com o Contur tem sido muito boa, né? Como eu formei o André, que era presidente do Contur, hoje é nosso diretor de turismo, brinquei com ele, falei, você sempre cobrou, agora você vem pro lado de cá pra gente brincar um pouquinho, você vai ver que não é tão fácil como parece às vezes, né? E tem se saído muito bem a parceria com o André e com o relacionamento que nós temos com o Contur, é muito bom, são empresários, né, do segmento turístico, e nós vamos dar todo o apoio, todo o suporte que eles precisarem. Bacana, okay, porque o André já tem conhecimento de experiência dele no Contur de vários anos do que é a demanda que não estava funcionando, né? Inclusive o André, ele fez na área de turismo parte das rotas, né? De criação das rotas, foi um trabalho de equipe super bacana, parabéns, André. Queria agradecer a Andréia, o Darío e o Márcio Pinho que estão acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigada, pessoal, a todos que estão aí assistindo. O SEBRAE Jovem Empreendedor, como é que funciona isso? O Jovem Empreendedor do SEBRAE. Na conversa que nós tivemos com o SEBRAE, um dos serviços que o SEBRAE ofereceu para o município, e claro, com a nossa prefeita, é levar para a sua de prontidão, foi o seguinte: é levar a matéria do Jovem Empreendedor para a rede municipal. Então, os alunos da rede municipal, a partir do ano que vem, vão ter uma matéria chamada Jovem Empreendedor. Que aí eles vão ter essa oportunidade aqui, assim, empreendedor, não vai ficar de série, né, dentro do seu tamanho de nível de idade, mas vão estar aprendendo desde pequeno o que é ser empreendedor, criando uma cultura empreendedora. Né? Desde pequeno, o jovem já vai fazer sabendo o que é ser empreendedor. Dá para fazer várias parcerias com isso. Detalhe, totalmente gratuito, nenhum custo para o município, material didático, nada, tudo do SEBRAE que proporciona isso. Que bacana. Não temos custo nenhum. E o Via Rápida? Via Rápida da empresa, né? Isso daí é um programa do governo do estado, é uma plataforma, na realidade, onde as empresas, os contadores, inclusive fizemos reuniões com os contadores essa semana para apresentar o Via Rápida, que vai desburocratizar, que a gente está falando desburocratização. Hoje o empresário que vem aqui no município, ele tem que ir para abrir a empresa dele, ele vai no site da prefeitura, vai até lá embaixo, lá no meio ambiente, no pessoal lá, volta à prefeitura, às vezes tem que ir na Secretaria de Saúde, porque às vezes tem questão de vigilância sanitária, ele fica andando para lá e para cá, isso é uma coisa que desgasta e desmotiva. Com o Via Rápida, o empresário, ele vai estar num único local, numa única plataforma, e o documento vai rodar, vai passar na secretaria do empresário, não vai precisar fazer mais isso. Isso, cada secretaria, cada ponto, seja lá no meio ambiente, seja na vigilância sanitária, seja o bombeiro, e os próprios contadores vão acompanhar pelo portal do Via Rápida, é um portal que você entra lá, você sabe aonde que está o seu processo. Por exemplo, nós visitamos o município de Atibaia, lá no município de Atibaia, o Via Rápida é modelo no estado. Lá eles chegam a abrir, dependendo da empresa, se não for uma empresa de muito impacto, de baixo risco, num dia.
Um dia, a pessoa um dia, dia. Para abrir a empresa. Um dia para abrir a empresa, assim, é algo extremamente bacana. E eu acho que assim, não é vergonha nenhuma. Tudo que funciona a gente ir lá e aprender. Lógico. Né? Fomos lá, fomos muito bem recepcionados pelas pessoas lá da casa do empreendedor de Atibá, né? E foi bem bacana a conversa com eles lá. Para implantar isso aqui em Santa Isabel, tem algum custo? Assim, não. É um sistema tão rápido que não vai ter custo para ninguém. Não, tem custo. O que tem é um curso, por exemplo. Eu estou aqui na Secretaria de Desenvolvimento. Quem vai cuidar disso é o Cardoso Júnior, né, nosso diretor de desenvolvimento. Ele vai estar lá com a gente cuidando disso daí. Então o empresário chegou, ele tem acesso ao portal. Você trabalha na Secretaria de Vigilância Sanitária. Entendeu? Eu trabalho na Secretaria do Deplan. Então, assim, cada um, ó, chegou lá a demanda do Via Rápida para abrir, ele vai entrar em contato, ó, tem demanda do Via Rápida. Então, você entra na sua plataforma, já vê o que é da sua competência, o que você pode baixar ali. Eu entro na minha, já dou a baixa lá, o bombeiro vai fazer isso, e o contador vai acompanhar a abertura da empresa na tela dele, que pé que tá. Isso vai desburocratizar, vai agilizar muito o processo. Claro! E é muito, sendo muito mais rápido, a geração de emprego e ciclo, né, de renda no município vai crescer vertiginosamente. Você hoje tem uma ideia de quantos empresários estão esperando a desburocratização para ter suas empresas em pleno funcionamento em Santa Isabel? Em Santa Isabel não dá para ter essa ideia, né? A gente não tem esse levantamento, mas que acredito que, não falando só de Santa Isabel, mas eu digo a nível geral, é muito, né? Porque a burocracia no Brasil, somente o poder público, é onde quer, é onde que o negócio não anda, onde que não vai. Então, o que tiver, eu sempre falei isso para os empresários, tanto nas reuniões que nós fizemos, como as IESP, né, os representantes da indústria, quanto a associação comercial, representantes do comércio, é o que depende da prefeitura, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, para facilitar, nós vamos facilitar. Queremos ser um facilitador, não um dificultador. E o Prodesi? A reestruturação do Prodesi, o Prodesi ele já foi um tema polêmico na cidade, né? Assim, porque ele demanda um custo para o município muito grande. Como é que vai ser o Prodesi? Então, eu tenho uma visão diferente um pouco nesse sentido. O Prodesi é o seguinte, a maneira como ele foi feito originalmente não era correta, tanto que ele sofreu uma reformulação, não era até correta na gestão da anterior do Paraná. Mas ainda tem algumas coisas que podem ser adequadas. Então, a princípio, o Prodesi era 100% de isenção em quase praticamente tudo. Não é isso que o empresário quer. Ele não quer, ele quer poder trabalhar, porque ele está dando até um motivo, um suor dele também, então ele precisa de um incentivo, uma ajuda. E isso é o que nós vamos propor para o empresário. Um grande exemplo do Prodesi, que eu sempre falo, é onde hoje, por exemplo, no máximo que nós podemos dar de isenção é um ponto percentual na isenção do ISS. Então, assim, só temos a categoria 5, 3 e a 2, né, de percentual. É a linha 2, estabelecida pela lei federal. E o que acontece? A empresa que está na classificação 5, eu não posso chegar para ela dar a 2, de isenção no ISS. Independente de quanto emprego, de quanto faturamento, de quanto de imposto ela vai trazer de benefício ao município. Então, uma coisa que nós vamos estar revendo por quê? Não pode dar 100%. A operação é assim, né? Até uma sugestão da associação comercial foi. Se estabelece, como foi contemplada pelo Prodesi, estuda a possibilidade de dar 2% no mínimo para poder trazer uma empresa, independente do tipo de empresa que for. Depois, para frente, você faz a adequação. Mas para o incentivo no Prodesi, no ISS, 2%. Por que quando eu falo uma revisão um pouco diferente? Muitas vezes falam, mas você vai deixar de arrecadar. Né? Mas não vou deixar de arrecadar o que eu não estou arrecadando, então sério. E fizeram um pouco mais. Entre fizeram dois, eu prefiro dois. Dois. Pelo menos inicialmente, fora o emprego, fora, né, que vai gerar, ou a economia que vai gerar em torno disso, e demanda que vai montar no município. Claro. A parceria com a CISE e com o CIESP, ela funciona de que forma? De aproximação, né? Poder público, aproximação são instituições. Não dá para você falar da indústria de uma maneira geral e no comércio de uma maneira geral. Não tem que funcionar muito com os comércios, tem as suas instituições que são os representantes oficiais. Claro. Então, nós conversamos com eles, queremos ouvi-los, principalmente as demandas, vamos trazer para a prefeitura o que é, né, o que precisa, o que não precisa, as reuniões, tanto da CISE quanto do CESP, nós vamos estar podendo, à medida do possível, participando. Se eu não estiver, vai estar o Júnior ou vai estar outras pessoas da Secretaria participando com frequência nessas reuniões, para que possamos estar próximos, né? De repente, como for, se surge algum problema, uma demanda, ali mesmo você já consegue resolver uma situação, falar, olha, gente, isso é inviável ou não é viável, a gente não tem como fazer e vamos fazer por aqui. Os cursos de capacitação.
os cursos de capacitação, nós estamos em parceria com a ETEC e também com algumas outras instituições que vão estar trazendo cursos. Como até, se possível, isenção de imposto, pelo que a gente acabou de falar. Obrigada, Renan, pelo seu comentário, Andréia, Dario e Márcio. Quem tiver alguma dúvida pode mandar as perguntas agora. Sérgio, me fala uma coisa, na prática, o que, que a sua secretaria hoje já conseguiu realizar? O SEBRAE, né, de cara, já conseguiu para o SEBRAE, no MIT. Ele vai ser instalado onde? Lá na Secretaria de Desenvolvimento. Na própria Secretaria. Você de minha sala, lá a sala secretária para eles. Né, eles precisavam de um espaço, que eles pediram um espaço com 15 metros quadrados, mais ou menos. E a infraestrutura que eles apresentaram para a gente. A infraestrutura, nós estamos fazendo uma coisa de passagem no prédio, coisa simples, né, para a mobilidade. E a sala. Então, a sala que nós tínhamos lá, a sala onde você tem que ficar, coloquei com o meu projeto da prefeitura, você vem a sala sem problema nenhum, o SEBRAE vai ficar lá a princípio. Nós temos um projeto de criar a casa, né, o espaço do empreendedor. Esse espaço do empreendedor, onde ele vai ser? Ele é o central, onde, se possível, vai ter, né, se depender do espaço, nós tivemos até disponibilizar um espaço para o CIESP, Contúria e a CISI, né, para eles terem, estarem centralizados, e lá vai estar o pessoal do Renato, vai estar o pessoal do SEBRAE e o pessoal que vai estar atendendo todo o atendimento, suporte ao empresário, ao empreendedor. O empreendedor vai chegar na cidade, ele vai poder enterrar, então ele vai saber lá onde ele chegar, ele vai saber onde que é a área de manancial, aonde que é a área industrial, o que ele pode fazer e o que não pode. Nós temos 160 tipos de quinais, que é o código que a Receita Federal estabelece, que podem ser licenciadas pelo município, de empresas que podem ser licenciadas dentro do município, não precisam de CETESP. Então, depende do forço, daí você precisa burocratizar muito e ir atrás para a gente mesmo, a responsabilidade, e dar andamento. Claro. Qual que é a diferença entre o Via Rápida e o Invest São Paulo? O Via Rápida é na abertura da empresa. O Invest São Paulo é a Secretaria de Desenvolvimento do Estado. Como funciona o Invest São Paulo? Muitos empresários, industriais, eles procuram o Estado para poder trazer empresa deles para o Estado de São Paulo ou mesmo para mudar de cidade dentro do Estado. E aí, no Invest São Paulo, você, o município, tem uma senha que ele atualiza lá o cadastro. Dentro do cadastro, você pode colocar, por exemplo, terrenos, que são vendas na área industrial. Nós fizemos reunião com os representantes das imobiliárias também essa semana passada, apresentando essa possibilidade. Então, eu tenho uma imobiliária, eu tenho um terreno para vender na beira da Dutra, seja onde que for, que é, pode ser passível de ser industrial. Eu levo esse terreno, né, a apresentação lá no, na Secretaria de Desenvolvimento, vai ser feito o cadastro gratuito, contato do corretor, a secretaria não faz a parte financeira, não faz a parte de intermediação, zero. Isso daí é totalmente site, vai ter o contato do corretor lá e aí ele vai entrar em contato, se caso a indústria vier. Ah, e estava desatualizado, essa senha já fazia uns 3 anos lá no estado. Mas hoje, quem trabalha com a venda de imóveis, qual que é a vantagem para eles? Porque aí eles não perdem algumas vendas, assim, alguns corretores que fazem o meio de campo entre aquele que está interessado em comprar e o proprietário do imóvel, né? Qual que é a vantagem nisso? Sim, o corretor vai ser contratado, o corretor vai... Suponhamos, vamos identificar, tem uma empresa em Santa Catarina, que é vir para São Paulo, quer estabelecer em Santa Isabel. Então, ele procurou o Invest São Paulo. O Invest São Paulo falou: olha, nós temos lá Santa Isabel, que está aqui próximo a São Paulo, está próximo do Rosanel, está próximo da Dom Pedro, está próximo do Rio. E não desenvolve. É uma localização perfeita. Não desenvolve, não sai não sei quantos anos, não sai da habilidade, mas existe. Então, você quer investir lá, quer. Vamos entrar aqui no site, vai estar lá as fotos das áreas que estão cadastradas e os contatos de quem apresentou as áreas. Então, a pessoa que for entrar, vai entrar em contato direto com o corretor, caso ela tenha interesse na área. Perfeito. Então, ela não vai perder, pelo contrário, vai ser uma maneira de ela divulgar. Ela divulgar ainda mais. Sim. O que ela tem para oferecer. Então todo mundo sai ganhando. Todo mundo sai ganhando, a ideia é essa. E fala para o pessoal do Invest São Paulo, que é a Secretaria de Desenvolvimento do Estado, Santa Isabel, tem potencial industrial para crescimento. Na reunião que tivemos, palavras do diretor-geral da Invest São Paulo. É a bola da vez, né? Agora que o município está com uma nova perspectiva, com uma nova gestão, ele vem também com uma proposta para desburocratizar. Essa desburocratização, ela já envolve a capacitação do funcionário que é efetivo ou
vem com quem hoje está administrando. É para saber se sim, é um trabalho que fica hoje ou que permanece. Você falou muito dessa questão de hoje eu estou aqui, mas eu tenho que fazer um trabalho que dê continuidade para o outro. Tem que ser uma coisa que você apresente. A ideia nossa, enquanto estiver na frente da pasta, é montar uma estrutura, montar uma infraestrutura, na realidade, dentro da secretaria, para que as próximas gestões, os próximos prefeitos, os próximos secretários tenham continuidade. Esse é o grande problema do setor público, eu acredito, em geral. Né? A falta, muitas vezes, de continuidade. Aquela coisa, o que é bom tem que dar continuidade. Cada um aperfeiçoa do jeito que acha. Né? A nossa Secretaria de Desenvolvimento, nós pegamos ela boa. Né? Isso foi uma coisa que foi da nossa prefeita, não tinha muito o que fazer, então isso facilitou muito. Foi uma questão de ajustes, né? O Daniel, que é o antigo secretário da pasta, ele fez um bom trabalho. Aí só dei minha cara assim agora como, né, uma visão empresarial, uma visão minha na parte de negócios, mas a secretaria assim, não tem muito ajustes a fazer. Isso foi bom para a gente, enquanto os outros estavam consertando que não estava funcionando, nós já começamos a trabalhar imediatamente. Eu acho que isso é porque tem surgido esses efeitos mais rápidos, talvez, do que as outras secretarias, claro, em alguns casos. O Dario, ele está perguntando, o proprietário, ele pode fazer o cadastro individual? Acho que no Universo São Paulo, será? Seria no Universo São Paulo. Eu acredito que sim, se puder, eu não sei se tem que ser imobiliário, eu posso estar levantando, tenho contato com o seu Dario, eu passo para fazendo. Tem que ser feito na prefeitura, tem que ser feito lá na secretaria, né? Mas ele não precisa no corretor, eu acredito que se ele tiver uma área que ele quiser vender, ele pode cadastrar. Perfeito. Se, talvez se for essa dúvida, né? Ficou meio... Nesse sentido, mas se for essa dúvida, você pode procurar uma Secretaria de Desenvolvimento, se for uma área que você tem para vender ou para fazer alguma parte do negócio, a gente cadastra lá, não tem problema. Perfeito. Queria mandar alguma mensagem para os nossos empresários e comerciantes, pessoal que está aí assistindo, sobre o turismo e desenvolvimento de São Isabel? Eu queria pedir para as pessoas acreditassem no município, né? Acho que a gente tem que resgatar aquele valor da cidade, né? De que nós temos condições, não aquela coisa de a gente se sentir pequena, muito pelo contrário, nós temos que sentir orgulho de ser isabelense, de estar numa cidade, acreditar no nosso potencial e ir para cima daquilo que nós acreditamos. Né? Então, eu peço para vocês que apoiem, né, a secretaria, se tiver que criticar, critiquem também, mostrem pontos, sempre sejam bem-vindos, coisas, sempre está aberta, a secretaria vai estar aberta ao diálogo, ela está ouvindo, porque na realidade, quem passa muitas vezes as necessidades, passa a melhor tempo do dia a dia, é o empresário, é o empreendedor. Então, quando eles trazem a demanda para a gente, a gente vai estar conversando, vai estar dialogando para resolver a situação, vamos estar sempre de portas abertas. É isso aí, qualquer novidade, ó, o Davi já respondeu, essa é a dúvida, obrigada. Gente, Sérgio, muito obrigado por vir aqui, apresentando o Jornal Ouvidor. Qualquer novidade, conte conosco. A nossa parceria é com todos aqueles que trabalham em prol do desenvolvimento de Santa Isabel, Arujá e Caratá. Enfim, estamos aí para melhorar os municípios e aumentar a qualidade de vida de todos. O Jornal Ouvidor mais perto de você. Muito obrigada a todos.